O que significa biblicamente a palavra santificado? Vem da palavra agiasso, que significa tornar santo, que é derivado de agios, que é santo. Significa separar para Deus, santificar, fazer a pessoa ou coisa o oposto de koinos, e koinos significa comum. E é traduzido por santificado para o português, com referência ao nome de Deus Pai na oração dominical ou oração do Pai Nosso em Mateus 6:9 ou Lucas 11:2. E a passagem diz o seguinte: portanto, vós orareis assim: Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Ou seja, o nome de Deus deve ser separado do comum, deve ser separado do impuro e santificado, pois é um nome sagrado.